no vídeo de hoje de Blocks Fruits, eu, Rororo Spock, vou fazer uma missão junto com o meu capitão Calvones. Então preste atenção, porque eu também vou atualizar ele, porque eu estou mais forte. Então não se esqueça de deixar aquele gostei e copiar o link desse vídeo e mandar para algum amigo nas redes vizinhas. Lá, 1, 2, 3 e... Mano, que é isso, velho? Olha, ele tem uma cadeira de rodas, ele tem um Among Us, ele tem uns bracinhos finos e uma privada atrás dele. Tá, vamos manter aqui a nossa compostura. É muita informação, velho. Capitão, eu tenho uma coisa pra comunicar pro senhor, capitão. Tenho evoluções e eu quero lhe mostrar as minhas evoluções. Primeiro, um item novo, um acessório que vai me ajudar, que é esse daqui. Um tamborzinho. E agora? Tamborzinho. Parece os tamborzinhos, parece. O cara já usa o tambor do Enel e uns tamborzinhos, que bonitinho. Mas beleza, é. Tá isso aí pra tocar a rodinha de pagode, man? É, mano, vou criar o Exalta Fruta. E agora, também eu escolhi o meu estilo de luta. Aqui. Boa, tá usando mesmo do Core do Flamingo? É, foi o que me indicaram. Falaram que é bom e vai me ajudar a upar isso daqui. E outra coisa, cheguei ao nível 700. Não acredito. Posso ir pro segundo oceano. Meus parabéns, Rorono Spock. O procedimento, o progresso do seu treinamento é indubitável. E agora você está pronto para ver o que lhe espera no segundo mar? Aham. Só não sei chegar lá. Já não é um início. Mas beleza. Tá falando exato. Que é 700 metros pra lá. Bora, vamos voando até lá? Vamos. Lead the way! Você está indo pro lugar errado, Rorono Spock. Tô? Ele tá te levando pra Water 7, não vai pra Water 7 não. Você tem que ir, na verdade, pra prisão. Você tem que prestar atenção, Rorono Spock, nas mensagens que o jogo manda. Eu pensei... Ele mandou realmente a mensagem cor-de-rosa na minha tela, mas eu pensei que ele ia me indicar na bússola, né? Não, deixa eu ver aqui onde é que é. Vamos ver aqui... você tá me seguindo? Você não devia fazer isso, que eu tô perdido. Então, eu tô te seguindo, porque eu não sei onde fica a prisão. Mano, tem algum monstro vindo... cantando atrás de mim aqui. Você falou monstro, né? Aham. Uhum. Quando você chegar no segundo mar, você vai ter uma surpresa. Mas tem monstros, criaturas? Não, eu não falei isso. Você é muito cheio de... Como que fala? Eu sou o enigma. É, cheio de enigma, mano. Achei, graças então, a Deus. Pronto, agora eu tô indo reto pra onde você... Com fé em Deus. Chega aí, capitão, estou aqui na porta. Ótimo, Rorono Spock. Olhe para cima. Caiu do céu, hein? A Impel Down. Este detetive militar gostaria de trocar uma ideia com você, Rorono Spock. Deixa eu ver. Don Richard Scaped. Precisamos de ajuda para encontrá-lo antes que ele domine o mundo. Eu tenho que achar alguém na Ace Admiral, Frozen Village. O que significa isso? Não sei não, tá em inglês, viu? Agora traduziu. Agora você encontrou o almirante de gelo na aldeia congelada? Obtém informações. Temos que ir lá pra ele. Onde poderia estar? Olha, você é um gênio, Rorono Spock. Eu pensava que o almirante congelado estava no vulcão. Com certeza, vai derreter lá, né, desgraça? Siga-me, Rorono Spock. Estou chegando, capitão. Devagar e sempre. Tô vendo. Siga o raio de luz. Opa, peraí que eu usei a habilidade errada. Siga o raio de luz. Aqui, ó. Fogos de artifício. Agora, deixe-me falar uma coisa pra você. Todos esses que estão ao nosso redor são membros das divisões da nossa tripulação. Cuidado para não envergonhar a nós na frente deles, ok? Não envergonharei, capitão. Perfeito. Venha. Eu tô com uma chave aqui, agora que eu vi. Aqui, ó. E curiosamente, existe uma porta aqui. Curioso. Ó, abriu, hein? Vocês conseguem entrar? Boa. Não, você está por si mesmo agora, Spock. Boa sorte. Quem é aquele mano ali? É o Almirante Congelado. Boa sorte. Tem um ex-almirante, tá? Tem um mano aqui. Tá batendo! Ó, vamos lá. Eu acho que eu causo pouco dano... Causo bem. Estamos torcendo por você, Rorono Spock. Mas tudo dá certo, capitão. Vamos, movimentação. Movimentação, Rorono Spock. Estou me movimentando, senhor. Estou movimentando. Já tem uma galera aqui comigo, capitão. Boa, mas eles não estão atrapalhando, estão?
Não, eles estão olhando. Beleza. Aqui. Agora! Parece minha Dikidama aqui, ó. Ixi! Apareceu aqui. Bem, eu perdi. Acontece com os melhores de nós. Presumo que você foi enviado para cá por causa do meu pequeno encontro com o Cisne, certo? Exatamente. Eu não posso dizer que fiz foi certo. A justiça muda, baseada em quem a cria. Caraca, ele é meio doidão. Mas eu preciso que você acredite em mim. Quando eu lhe digo que eu não libertei o Cisne, eu estava, na verdade, tentando impedi-lo. Caraca, ele ia liberar o Cisne. O Imperador Dragão tem um método de fazer blocos frutas artificiais. E o Cisne, coincidentemente, está responsável pela operação. Então, ele ameaçou meu amigo com uma promessa de guerra. Ai, ai! Ele tá aqui de novo! Calma, relaxa. Eu deixei ele me bater? Não, calma. Agora já está tudo ok. Como vocês podem ver, eu tomei alguns tapinhas, mas nada demais, tá certo? Nada demais. Mas eu contei com a ajuda dos meus amigos. A aliança que nós temos com a tripulação dos guris. Os guris que estão espalhados pelos sete mares me ajudaram a chegar onde eu estou agora. Agora você vai fazer o seguinte. Você vai voltar lá pra prisão. A prisão fica aqui, ó. Siga-me, Spock. Essa é muito rápido. Podia segurar a sua perna e você me puxando, né? Mas a minha perna é feita de luz. Caraca. Cadê a luz, senhor? Não tô vendo. Aqui, achou? Ainda não, tô vendo só fogo, vi fogo. Agora eu vi. Opa! Fogos de artifício. Tô chegando, tá na frente! Converso com o nosso mano aqui. E aí, Zé? Oh, que interessante. Ele acha que o Cisne está no segundo mundo. Eu tenho um capitão que pode te levar lá. Ele vai te encontrar na cidade central. Boa sorte. Tá pronto, Spock? Tô pronto, senhor! Eu vou deixá-lo ir até a cidade central, enquanto eu vou rapidamente para Skypiea ver o negócio e já volto. Onde que é a cidade central? A cidade central é bem no centro. É literalmente no centro. Ele tem um ponto. Deixa eu ir pra cidade central. É do lado da cidade dos Mamaco. Aqui tem uma usina e uns canhão, né? É. Então, ó, tô mirando na ilha dos Mamaco. Capitão! Pronto. Cheguei na cidade central! Perfeito, agora converse com o capitão, eu nem lembro, na verdade. É alguém que tá numa das beiradas da cidade, um capitão de alguma coisa aí. Existem capitães de diversos bandos, mas existe apenas um capitão calvo. Ah, tá aqui. Posso levá-lo ao segundo mar? Você gostaria de ir? Posso aceitar, capitão? Aceite, meu jovem. Senhor, cheguei! Meus parabéns, Roronô Spock. Seja bem-vindo ao Segundo Mar, ou também conhecida como a Grand Line. Caraca, eu já tenho até uma missão aqui já.